Cada jogo que passa estamos a conseguir cumprir os nossos objetivos, conseguimos 2 vitórias, é o que pretendíamos para cada jogo, mas penso que fomos novamente muito fortes, tivemos um grande controle sobre o jogo, não permitimos, que eu me lembro, nenhuma situação perigosa ou de gol ao adversário, criámos inúmeras, mas apanhámos o adversário também a dar tudo para conseguir um resultado positivo, tentar limitar-nos ao máximo as nossas situações de finalização. Mas acabámos por conseguir fazer o gol antes do time para o intervalo, que foi importantíssimo, e voltámos a controlar o jogo. Mas é muito modo também como temos ganho, como a equipa se compete, como mostra a nossa identidade em campo, que nos tem deixado totalmente satisfeitos. E agora é preparar-nos para fazer mais no próximo. Damos um passo enorme, é preciso umas grandes condicionantes para no último jogo acontecer quase uma catástrofe para não estarmos na fase seguinte da competição, mas vamos ter que esperar. Fizemos o nosso trabalho muito bem, esperar para o próximo jogo para termos a certeza que já estamos lá e depois é lutar novamente na próxima jornada para uma vitória, para conseguirmos o primeiro lugar do grupo. Em teoria é a equipa mais forte do grupo juntamente connosco, mas tanto eles como nós vão ter que provar isso em campo e vamos estar preparados para fazer tudo novamente para vencer.